Oi, oi pessoal, e aí, tudo beleza? Então, hoje eu vim compartilhar mais uma daquelas minhas dicas inéditas aqui no YouTube. Como vocês puderam ver aí no título, é o gel caseiro de arroz para definição dos cachos e finalização. Olha esses cachos, olha amiga. I'm about to lose my mind, I'm going crazy. Lately I've been feeling every day the same. Então, quer aprender a fazer esse gelzinho de arroz? Quer aprender a deixar seus cachos definidos com uma dica simples, caseira? Então, vem comigo! Então, veja aí como eu preparei essa receitinha, que é muito simples, muito fácil, e você não vai precisar gastar nada além do que você já tem aí na sua casa. Vamos usar 2 colheres sopa de arroz. Eu estou usando arroz branco comum e 100 ml de água. O arroz possui ácido felúrico e orizanol, que funcionam como poderosos antioxidantes para proteger os fios dos radicais livres, reparando-os dos danos, hidratando-os e devolvendo o brilho. Além disso, atua contra a queda, pois fortalece e estimula o crescimento capilar. Agora eu vou bater esses 2 ingredientes no liquidificador. Depois que eu bati no liquidificador, eu vou coar. Time flies, close your eyes, imagine you could see. Vou ficar apenas com esse líquido, que parece um leite. Daí eu vou passar ele para uma panela e levar ao fogo, mexendo até se transformar. We're only human after all. Nothing can make us fall apart. Agora eu passo para uma tigelinha e espero esfriar. E aqui está o nosso gel de arroz prontinho. Ele fica nessa consistência aqui mesmo. Mas segura bastante as cachos. E depois que eu preparei a receitinha, eu misturei um pouquinho do creme de pentear junto com esse gelzinho de arroz. Ele fica assim, na consistência bem ralinha. Mas não se iluda, amiga. Só a consistência que é ralinha. Porque ele segura muito os cachos. É assim, diferente de todos os géis que eu já postei aqui no canal. Géis caseiros. Daí eu finalizei usando a escova, que era mais rápido, mais prático. E amassei bastante. Tirei um pouquinho do excesso com uma toalhinha de algodão. E essa foi a dica de hoje, então deixe seu like, porque como eu falei, essa dica merece muitos likes. Porque olha só esse resultado, eu já mostrei antes, tô mostrando de novo. Porque eu super amei, gente, e eu vou fazer sempre. Porque é bem prático, bem simples de fazer. E me diga aí nos comentários o que vocês acharam desse gel, se vocês vão fazer. Me marque no Instagram, Cacheadas e Charmosas. Se vocês fizerem qualquer dica aqui do canal, pode postar foto e me marcar, que eu vou lá curtir. E se inscreva no canal caso ainda não seja inscrita, porque eu vou trazer muito mais dicas. Eu tenho muitas dicas pra trazer, gente. E não esqueça de compartilhar o vídeo com as amigas nas redes sociais. Então, amigas, nos veremos no próximo vídeo. Tchau!